36. 32. 30. Vai marcar a bicicleta. Isso aí é só pra você adaptar aqui. Ó, passou a bicicleta e não marcou. Ó, lá vem o carro. Ah, isso vai dar. Esse é marca o carro. Marca perto dela. Vai passar acima de 30, dos dois lados, quer ver? Trinta e seis, 32.